A questão da formação, né, do profissional de saúde, do futuro, né, trabalhador aí na área da saúde, ela não é distinta da formação dos demais trabalhadores, né? O enfermeiro é um trabalhador como qualquer outro trabalhador. E a gente sabe que um dos mecanismos, né, aquilo que o Samuel tinha perguntado antes, né, quais os mecanismos para a gente manter isso, um deles é fazer com que o trabalhador pense com a cabeça do patrão.